Bom, nós vamos continuar mostrando mais um pouquinho de Paraty. A limpeza no dia seguinte da festa, não, no dia seguinte, é virando o dia, sempre depois da meia-noite, outro dia. O pessoal trabalhando de manhã, nós fomos cedinho, 6 horas da manhã, nós fomos na rua, para mostrar o pessoal trabalhando. Eles trabalharam a noite toda. Acabava um show, limpeza. Então, um negócio bem, bem, numa ordem muito bacana. Mostramos também árvores grandonas, protegidas, natureza preservada na rua, que é importante também. E o que mais chama atenção são as ruas em formato de calha. Eu não sei o que pensavam os engenheiros portugueses na época, mas ficou, faz parte da história. Tem uma certa hora do dia que a maré sobe, ninguém sai de casa. É uma calha. Enche, vai até no porto, na porta da casa, fica todo mundo dentro de casa, esperando a maré abaixar para sair de casa. Sai daquele cheiro de mar, tem aqueles moluscos que fica na calha. É um negócio interessante, diferente de tudo. Agora, Paraty não tem só o centro histórico, não. Tem a cidade nova, dividida em duas partes. Tem muita coisa para a gente mostrar ainda. Nós vamos voltar numa outra ocasião, trazer mais coisa de Paraty, porque tem muito lá para mostrar. Muito. Mas o que nós procuramos, assim, o que mais nos chamou a atenção, nós trouxemos para vocês. Então, eu quero fazer uma viagem bacana, agradecer mais uma vez o nosso amigo Rodrigo, a Sandra e o Miguel, que está sempre assim dando um suporte para a gente. E eu já falei, o suporte que a gente recebe aqui. É muito importante trabalhar num lugar que você é bem recebido. Acho que muda o clima. Você pode estar até meio. Tem dia que você não está tão, né, brilhante igual o sol. Até o sol tem dia que está embaçado. A gente também não é todo dia que está do mesmo jeito. Mas ser bem recebido é muito bom. Você faz um negócio. Quando você chega num lugar que tem alegria, você muda o clima. Você acaba se inspirando. E trabalhar num lugar que você gosta das pessoas que você olha, não olha com indiferença para ninguém, que você é tratado como gente boa, bacana, não é? Eu acho que isso faz parte do comércio, faz parte da medicina, faz parte da enfermagem, faz parte dos professores do colégio. Tem um professor que o aluno gosta mais. Por quê? Porque ele vive a história que ele está ensinando. Ele chega para ali, a didática dele é diferente, porque ele alegra todo mundo. Então vale muito a pena cumprimentar as pessoas com mais carinho, com mais força, com mais vontade, com mais carinho, com mais amor. E é assim que a gente vê os nossos telespectadores que nos assistem do outro lado. Muito bacana. E eu quero dizer para vocês mais uma vez, todo dia que eu estou aqui é uma estreia. E nessa estreia você faz parte do nosso show. Vamos mostrar mais um pouquinho de Paraty? Tenho certeza que você vai viajar comigo nas calhas, nas ruas que enchem, depois esvaziam e o povo convive com aquilo numa boa. Põe no ar. Ainda não são 7 horas da manhã. Grande parte de Paraty ainda está adormecida. Os barcos no ancoradouro aqui. E nós vamos lembrar sempre de Paraty, não só pelo centro histórico, pelo ecoturismo, pela simpatia do povo de Paraty. É uma cidade internacional. E mais, a educação do povo, pertinente à limpeza pública, ruas limpas. Um verdadeiro orgulho para qualquer visitante. Todos que produzem o seu lixo, conduzem o seu lixo até o destino. E nós podemos observar que, dentro da cidade toda, do centro histórico, a parte mais nova, nós estamos aqui na ponte que divide a parte mais nova e a parte mais antiga, o centro histórico. Não tem tantas lixeiras assim, não. E as que tem não estão quebradas. Então é uma lembrança muito boa, é algo que você deve propagar, porque funciona. Levantamos cedinho para ajudar a acordar a velha Paraty. 300 e cacetada, quase 400 anos. Que bom estar em Paraty. Que bom que nós podemos dar essa fugidinha até aqui. É uma fugidinha de quase 400 quilômetros, mas que valeu a pena. Nós vamos levar daqui uma lembrança muito boa. Povo educado, uma cidade internacional. Tem povos aqui de toda parte do mundo. Você encontra alemães, encontra ingleses, franceses, da Indonésia, de toda parte do mundo, do Oriente Médio e mais. Cidade limpa.
povo educado. E tem vários atrativos aqui. Tem o ecoturismo, você pode escolher montanha ou mar. Tem muitas atrações aqui. E tem vida noturna. Essa lembrança que nós vamos levar para o programa A Vida é o Show. Com a imagem da Sandra Reis, reportagem de Tião Correia. Nós estamos aqui nos fundos da igreja Nossa Senhora dos Remédios. Agora olha só, o que nos chamou a atenção aqui são esses caroços, raízes de um flamboyant. O que nós vamos levar daqui, novidade, raiz? Não, estou andando em cima dela, está vendo? É que você não deve plantar árvores inadequadas dependendo do local que você planta. Escolher. Não é um conselho ecológico, não. É o sacrifício da pobre árvore que tenta se agarrar de todo jeito. E o que nos chamou também a atenção nessa árvore é que ela está até aqui, ó, perto da Sandra, todo canto aqui tem raízes. Ela tem, para tentar sobreviver nos fundos da igreja, de todas as formas, ela tem mais raízes do que galhos. É algo diferente. E como ela não tem terra para cima, ela tenta cria esses caroços, procurando um meio de se agarrar para não cair. Eu acho que é uma covardia plantar uma árvore num lugar inadequado a ela. Então você procure, quando for plantar, principalmente essas árvores que têm raízes de montão, ela é velha, não é nova não, é bem antiga. Mas, em todo canto, as raízes foram interrompidas. Ou pela obra, ou pela rua, de alguma forma, ela sofre. Ela quer se segurar. Pode ver que ela está com os galhos um pouco danificados. Tem bastante parasita, tem ripsales, tem bromélias. Ela está aí. Ela ainda, generosa que é, hospeda certo tipo de plantas que se agarram nos galhos e ficam pendurados. Mas é uma brincadeira, uma covardia plantar uma árvore no lugar inadequado. Isso serve de lição para todos nós. É o Tião Correia, de Paraty, acordando a cidade com a imagem de Sandra Reis para o programa Vida é o Show. O que nós vamos mostrar agora aqui, essa rua molhada, não choveu por aqui na madrugada. Ainda é cedo, 7 horas da manhã. Só que aqui tem dois fenômenos. A água da chuva só vai para o mar quando o mar aceita. Quando a maré está alta, daqui até o final da rua, lá na igreja, fica tudo inundado, ninguém sai de casa. Tem um período mais ou menos de uma hora, hora e meia, que a maré está alta, inunda tudo. É um fenômeno de Paraty. Esse fenômeno, é claro que se explica, porque Paraty foi plantada a cidade histórica abaixo do nível do mar. Por isso que acontece. São fenômenos que faz parte hoje dessa história de 400 anos. Então vale a pena lembrar que aqui já teve água. Quando a maré sobe, dá o refluxo do mar e inunda não só essa rua, tantas outras, todo o centro histórico, da parte mais baixa, recebe água. Agora, é um fenômeno, faz parte do atrativo turístico, faz parte da novidade tão antiga de Paraty. É importante, tudo aqui é diferente. Você, aqui trabalha-se o novo, o histórico, e Paraty se destaca na preferência, principalmente do estado de São Paulo. Se você quiser encontrar muitos paulistas, não precisa ir lá não, aqui tem. É a cidade vizinha, tem Ubatuba, pertinho aqui, e São Paulo está bem próximo.
E os paulistas têm como preferência visitar Paraty. Paraty nos dá uma verdadeira aula de história. Por isso nós estamos aqui, para levar para Teresópolis e, claro, mostrando os fenômenos, essa história bonita contada na arquitetura de Paraty, convidar você. Dê uma fugidinha, venha Paraty. É um convite, vale a pena. Você vai sair daqui maravilhado. A gastronomia é boa, a cidade é limpa, tem ecoturismo, tem o centro histórico, que ele por si só já diz quem é Paraty e por que você veio aqui. Vale a pena conferir. Com a imagem da Sandra Reis, o Tião Correia de Paraty, para o programa Vida é o Show. Mais uma rua do Centro Histórico, que nós estamos levando para vocês, para os nossos amigos telespectadores, casas. O incrível, se você contar, ninguém vai acreditar. Mas se você filmar e mostrar, quero mostrar, Sandra vai vir comigo, e mostrar que a água já esteve aqui hoje de manhã. Onde que a água chegou, trazendo as pétalas do buganvília, dando um colorido, né? Igual a minha camisa, bem vermelho aqui. Aqui tem um extravasor, 3. A água do mar está ali. Subiu lá 30 centímetros, a rua toda está inundada. Você vê o que é, né? O que aconteceu aqui há 400 anos atrás, os portugueses construíram inteligente. Você vai dizer, mas puxa, inteligente com água na rua? Era da época. Eles não quiseram mexer no nível do mar, nem aterrar o local. Tudo aqui é de pedregulho. É muito difícil você caminhar sem olhar aonde pisa, porque Paraty, toda ela... Eu não sei de onde, eles arranjaram tantas pedras, seixos rolados, pedras redondas. Salto alto aqui é proibido. Se você pretende vir ao Centro Histórico, dar aquela, sabe, desfile, aquele trabalho de corpo, que movimenta e agrada todo mundo, aqui você não faz. Você vai ficar sem o salto. Aqui, como diz o pessoal, não entendo muito de moda, mas tem que ser sandália rasteirinha ou tênis. Sem salto, senão você não anda, não caminha. Todo o Centro Histórico é desse jeito. Todas as ruas. E são em formas de calha. Por quê? A água sobe, não atinge as casas. E isso foi algo inteligente da época, né? Porque fizeram uma calha, ela concentra mais no meio, enche, vai até a borda, mas não entra dentro de casa. Só tem uma coisa, você também não sai de dentro de casa. Encheu? Dura esse fenômeno uma hora, hora e meia, daí a pouco a maré... Deus é providencial, não tem jeito. As coisas do Papai do Céu não é para a gente se meter, é só para admirar. Daí a pouco esvazia, todo mundo volta ao normal. E a marizia está por aqui, tatuí para todo lado, caranguejo. Caranguejo aqui anda de lado ainda, porque é histórico, né? O caranguejo não mudou o rumo ainda não. Muito bonito, rua de buganvília, casarios antigos. Olha lá, ali tem uma linda de 2 andares. Obras, gente, que tem mais de 350 anos. Só de emancipação tem 342. É bem antiga a cidade. Agora, são coisas que a gente tem que vir para acreditar e poder mostrar. Mais uma rua em forma de calha para você que curte o programa Vida é o Show, com a imagem de Sandra Reis, reportagem Tião Correia. Ainda é manhã em Paraty. Levantamos cedo. Pessoal preocupado com a limpeza, os garis na rua. 6 horas da manhã, os garis estão na rua. E outros fizeram o trabalho noturno, a noite toda. Então, por isso, Paraty, além de ter povo bem preocupado, educados, que não joga lixo na rua,
Mas o lixo existe, tem que ser retirado. Então essa é uma característica importante. Mas eu quero falar agora da beleza. Quando você chega num lugar desse aqui, cheio de barcos, barcas, saveiros, aerobarco, dá sim a impressão de que você até ficou rico, não foi? É um tom de riqueza, não tenha dúvida. Riqueza não só pelo valor material, pela beleza do local. Aqui é como se fosse um ponto de táxi. Os taxistas estão aqui, só que esses táxis são aquáticos. Daqui eles saem, vão visitar as ilhas. E Paraty tem seus encantos. É sua história, bem contada, dos nossos irmãos portugueses. Portugal, pátria mãe, todo mundo sabe disso. E a fundação aqui foi pelos portugueses. Mas não venha falar de história, mostrar beleza. Olha só, olha lá. A mansidão do mar, ela te convida para ficar perto dela. Dá a impressão que aqui ele não é perigoso. Nem tem uma profundidade muito grande. Dá a impressão que ele é manso, que ele te convida, que ele te quer. Para você passear nessa mansidão, água plena, toda ela certinha, bonitinha, sem ondas furiosas. Um local muito bonito mesmo, que vale a pena, com certeza, você, quem sabe, trazer seus filhos num período de férias, quem sabe, sua lua de mel, quem sabe, trazer sua namorada, sua noiva, enfim, sua família. Quando você traz a noiva, vem com o noivo, a futura família está nascendo. Mais um núcleo familiar. E o lugar aqui inspira. Inspira, é romântico, é bonito. E, claro, estamos terminando nossa reportagem aqui em Paraty, já sentindo saudade. Aquela dorzinha boa de saudade que você sente. Vamos encerrar por aqui, nesse cais. Muito lindo, com cores variadas. E, com certeza, um atrativo muito importante para que você venha visitar Paraty. Eu saio daqui feliz por poder mostrar imagens que não chocam, imagens que não deprime, imagens que te eleva. E a nossa função do programa Vida é o Show, da Sandra Reis, do Tião Correia e a proposta da nossa televisão. Eu estendo o meu carinho a Teresópolis, a todos que nos prestigiam. Às vezes eu até brinco, dizendo que quando você liga a sua televisão ou procura algo, você autenticou o nosso trabalho. Isso me faz muito feliz mesmo. A televisão para mim é uma coisa que Deus nos trouxe presente. Para mim, para Sandra Reis, daqui, meu beijo, meu carinho para toda a Teresópolis. Obrigado, Sandra Reis. Obrigado, Deus, por nos permitir estar aqui. Fizemos uma viagem bacana. Espero agora que o Papai do Céu conduza o nosso automóvel até Teresópolis. Um abraço para você. Gente, Paraty está mostrado um pouco da história de Paraty. Na semana que vem tem mais. Eu não vou adiantar o que é não, mas tem novidade para vocês. Então um beijo grande, com todo respeito e carinho a todos. Muito obrigado pelo clique, pela sintonia. Até a semana que vem. Tchau, gente!